Agora o GAECO e o delegado Alan Teruel detêm os vereadores Cícero Medeiros e Galego e Sérgio Confecções. Isso. Isso, Cícero Medeiros e Sérgio Confecções. Sérgio Roberto. Eles estão vindo de Gramado. É a terceira viagem, quarta viagem consecutiva que fazem em menos de 60 dias. Paraíba já tem exclusividade. Sérgio Roberto.